Já se perguntou qual é o instrumento musical mais difícil de se tocar? Quer descobrir? Eu achei essa matéria aqui, eu vou lê-la agora e vou ver os argumentos, né? Porque eu acho que eu tenho um bom parâmetro, que eu não sei se vocês sabem. Neste canal tem um quadro que se chama A Minha Primeira Aula, onde o meu objetivo é trazer todos os instrumentos do mundo pra eu ter uma primeira aula, uma primeira noção de como é tocar esse instrumento. Então assim, eu já tive uma noção de violino, de acordeon, de harpa, de violão, de flauta transversal, de violoncelo, de baixo elétrico, de trompete, de saxofone, de viola e de contrabaixo. E claro, eu toco piano. E eu já tenho pra mim qual é o instrumento mais difícil até hoje que eu tentei tocar. E vamos ver o que a matéria diz, né? Tomara que ela não fale que piano é o mais difícil, que eu vou ficar com muita raiva. Vem até o final, então deixa seu like e se inscreva. Olha, do site Sabra, Sociedade Artística Brasileira. Instrumentos mais difíceis para se aprender a tocar, por Márcio Miranda Pontes. Os instrumentos musicais dão a vida, as músicas imprimem em cada uma delas um som único e memorável. Muitas vezes, em uns poucos acordes de um instrumento, reconhecemos aquela canção que nos marcou. Quem gosta de saber mais sobre música ou está começando a sua educação musical, muitas vezes se pergunta qual instrumento é mais difícil de tocar. A verdade é que todo instrumento tem diferentes graus de dificuldade. É verdade. E quanto mais você se aprofunda no seu estudo, maior a complexidade. Então, alguns instrumentos musicais são conhecidos por serem mais difíceis de aprender a tocar, seja pelas técnicas utilizadas, pelo esforço físico exigido ou pela complexidade do próprio instrumento. E eu adicionaria mais uma coisa aqui, a complexidade do repertório também, porque o piano fica difícil por causa do repertório. Não é porque é um instrumento difícil de tirar som, porque as músicas conseguem ficar bem difíceis. Porém, com muito estudo e persistência, é completamente possível aprender e dominar esses instrumentos. Vírgula e dinheiro, né? Persistência e tempo, é completamente possível aprender e dominar esses instrumentos. Veja seguir a lista dos instrumentos que tem aprendizado, considerado mais difícil pro iniciante, né? Pra primeira aula. Número 1. Ah, já botou o mais difícil no top 1, então vou começar pelo top 6, né? Que são 6 instrumentos aqui que eles colocaram. Em sexto lugar, o site colocou a bateria. Fala assim, ó, este instrumento pode enganar à primeira vista. Aprender a tocar bateria é considerado fácil. Entretanto, isso só é verdadeiro para o básico. Quem quer aprender com o objetivo de se aprimorar e aprofundar no instrumento, até você dominá-lo, vai ter que se dedicar bastante para sincronizar os pés, mãos e batidas diferentes, controlando o pulso, os tons e as batidas. Eu faço ideia. Inclusive, eu quero muito trazer um professor de bateria para esse canal. E nenhum aceita vir. Que inferno! Vai ser muito legal, até porque a bateria é da mesma família que o piano e ninguém aceita isso. Em quinto lugar, colocou acordeão, conhecido também como sanfona ou gaita. Só de olhar para o instrumento, temos aquela sensação de que é complicado demais. Mais por ter aquele tanto de botão, né? Então, teclas, botões, o próprio fole. O acordeão exige muito treino e concentração para ser aprendido. Cara, não devia estar nessa lista. Eu fiz uma aula de acordeão e foi um dos mais fáceis, depois do sax. Não que sax seja muito fácil, mas é porque eu coloquei tanta expectativa de ser algo muito complicado, porque olhando pro sax, assim, também dá um pouco de medo. É muito registro, é muita coisa. Mas eu aprendi na aula de sax, você pode assistir aqui, que é um instrumento musical que eles consideram o eletrodoméstico dos instrumentos musicais. Porque ele é muito bem desenvolvido, é um instrumento muito moderno relativamente, então assim, ele é muito feito para dar certo. Então o acordeão não tem muita dificuldade igual alguns instrumentos antigos da época barroca, que até hoje é usada aquela estrutura ali física e tem certas dificuldades até hoje, não desenvolveram, que é o caso do piano, que está em quarto lugar. O piano é belíssimo, mas quem está começando a sua educação musical com este instrumento vai ter que superar alguns desafios. Para começar, é preciso ter muita destreza com as mãos, que devem se movimentar de forma independente, muito veloz e ao mesmo tempo, tudo isso enquanto lê as partituras, uma para cada mão. Acho que a dificuldade do piano vai ser sempre essa, juntar as mãos e, acima de tudo, segurar o brioco, porque o piano, já começou falando aqui, o piano é belíssimo, porque quando a coisa é muito bonita, tipo tocar um Chopin, o seu emocional que vai te ferrar, cara, você vai ficar ansioso, você quer fazer logo. A dificuldade do piano, eu já falei num vídeo, né, aqui no canal, é o emocional, é a ansiedade de querer tocar logo. Se você tem paciência, maturidade, estuda direito, tem um professor fodão, um piano fodão, não tem porquê você não tocar piano. Enfim, é dificuldade pra todos nós, essas realidades que eu citei. Terceiro lugar, o oboé. Este instrumento de sopro tem o mesmo alcance de uma soprano e exige que o aprendiz desenvolva o controle sobre embocadura. É isso que eu ia falar, embocadura. Essas coisas de embocadura é coisa velha. É coisa de instrumento de sopro velho, entendeu? Que, ai, na época era assim, porque a estrutura era feita assim, eles não mudam. Eles deviam fazer uma embocadura fácil. Não faz, é super difícil. E eu já vou falar aqui, o instrumento mais difícil que eu tentei tocar neste canal foi o trompete. Vocês viram a aula. Eu não consegui tirar
uma nota. Tem que fazer com beijo, com unha, de um jeito certo de soprar, que é muito chato isso. O oboé, pelo visto, é a mesma coisa, tá vendo? Que preguiça. O outro aspecto determinante é a capacidade de sustentar a respiração enquanto se toca, ao mesmo tempo em que se trabalha o dedilhado para garantir uma melodia rica e agradável. Exatamente, a qualidade sonora de instrumento de sopro depende de você, do seu ar, da sua embocadura, do seu jeito. É muito difícil mesmo ficar bonito. E é o caso, inclusive, do primeiro lugar, que eu já vou falar. Porque em segundo lugar está a harpa. Este instrumento tem um grande número de cordas e que por si só já dificulta o aprendizado. Olha, eu tive aula de harpa nesse canal e assim, eu não achei tão difícil. Eu achei assim intimidador e inacessível, porque gente, quem que vai ter uma harpa? Caríssimo, importada, pouquíssimos professores, mas o instrumento em si é intimidador, aquele tanto de pedal. Eu lembro que tinha 7 pedais. E assim, a única facilidade do instrumento que eu achei que não usa o dedinho, né? Enfim, tem um dedo que não usa. Até esqueci, tá vendo? Não adianta uma primeira aula que você esquece tudo. Mas tem um dedo que você não usa. E eu não sei, achei isso fácil. E também achei fácil o fato de que as cordas são coloridas, para indicar onde está o dó e o fá, onde justamente é ali as oitavas que a gente observa nas famílias do piano. Aquela separação, assim, é fácil de ver. Não achei tão difícil, mas é intimidador e tem muito pedal, muita corda mesmo. Faça ideia como que demora pra desenvolver a habilidade na harpa pra fazer aqueles... Por isso que tá no segundo lugar. E em primeiríssimo lugar, eu concordo, se não fosse pelo trompete, que eu fiquei com muita dificuldade, e eu ainda colocaria o trompete em primeiro lugar, mas eu concordo um pouco com esse primeiro lugar, porque é o violino. É uma série de fatores que faz esses instrumentos serem os instrumentos mais chatos de se tirar som. Eles são complexos, eles exigem muita dedicação, muito foco, e demora pra sair um som bonito. Então assim, você desiste fácil ou irrita todo mundo ao seu redor que tá te acompanhando na evolução de tirar uma nota afinada sequer, né? Tipo, é muito chato. Isso por si só já mostra o quão difícil e preciso e neurocirurgião que é pra ser um violinista. Para começar, a postura é muito importante. Tem posturas chatas também. Isso também pra saúde, né, do violinista, porque, ai, que troço aqui, e você, ai, é uma posição chata de se tocar. Não é legal, é pra sofrer, parece que é um instrumento, assim, sádico, masoquista. Além disso, não há marcações no braço. Isso que eu sempre falo, gente, não tem a marcação que tem no violão. É um, eles chamam de espelho, né? Que é aquela coisa ali que tem as cordas e você vai pelo sentimento do dedo que, ai, tá afinado. Esse micro centímetro aqui tá afinado. Mano, vai tomar no ano, sabe? E o posicionamento e a pressão do arco sobre as cordas também influenciam em como o som vai sair. E quando feitos de forma errada, estragam completamente a música. Concordo com esse site, cara. Vocês estão muito certos nesse top 6 aqui. Eu só tô surpreso com o acordeão, que eu não colocaria nessa lista. Eu colocaria, sei lá, o trompete que não tava aqui, porque instrumento de metal não está nessa lista, é um absurdo. Mas enfim, fica o recado aí pra quem é professor de bateria ou de qualquer outro instrumento musical que eu ainda não trouxe esse canal. Você é bem-vindo a participar deste quadro, minha primeira aula. Recebo você na minha casa ou eu vou até você. Eu quero gravar com todos os instrumentos do mundo pra eu decidir qual é o mais difícil. Mas fica aí o primeiro lugar pro violino. Você aí concorda? Deixa nos comentários. Então é isso, né? Beijo do Franz.